Trabalhe o seu coração, esse é o verdadeiro professor. Trabalhe o seu coração, esse é o verdadeiro professor. É trabalhando o seu coração, tudo fica mais fácil de se resolver. É com a voz do coração que se tem intuição e que te guia até o poder. É trabalhando o seu coração, tudo fica mais fácil de se resolver. É com a voz do coração que se tem intuição e que te guia até o poder. Observe todos os ensinos que a vida encaminha a você. Observe todos os ensinos que a vida encaminha a você. Observando cada ensino de sua vida, não olhando para o outro é que você vai aprender. Não se distraia com a falação alheia, o julgamento do irmão voltará para você. Observando cada ensino de sua vida, não olhando para o outro é que você vai aprender. Não se distraia com a falação alheia, o julgamento do irmão voltará para você. Siga pela verdade, por mais dura que a verdade possa ser. Siga pela verdade, por mais dura que a verdade possa ser. Seguindo nesta verdade, tire logo as amarras que colocou em você. Encarando suas sombras e defeitos, tire logo esse medo e se liberte para o ser. Seguindo nesta verdade, tire logo as amarras que colocou em você. Encarando suas sombras e defeitos, tire logo esse medo e se liberte para o ser. Entregue o seu perdão agora e já. Entregue o seu perdão agora e já. Agora entregando o perdão para todas as demandas que jogaram em você. Não se esqueça que também não é santo e o julgamento do irmão voltará para você. Agora entregando o perdão para todas as demandas que jogaram em você. Não se esqueça que também não é santo, o julgamento do irmão voltará para você. Trabalhe o seu coração, esse é o verdadeiro professor. Trabalhe o seu coração, esse é o verdadeiro professor. Observe todos os ensinos que a vida encaminha a você. Observe todos os ensinos que a vida encaminha a você. Siga pela verdade, por mais dura que a verdade possa ser. Siga pela verdade, por mais dura que a verdade possa ser. Aqui MC Garden com meu mano Léo Hispano. É pra rimar agora e já. Então tá, deixa eu te falar, solte esse perdão pra cá. Antecipe a se instalar, antes que passe pra lá. Onde se passe calar, é escutar com respeito. Aceito o coração e o seu jeito de cantar. No peito fazendo tum tum, na alma on on on. E a mente tá tá blá blá blá, com conversa mole. Mas a vida é dura, mentira vai num gole. A verdade dura, tome um gole dessa cura. Desenrola essa leitura pra ajudar. Agora e já, trabalho